Olá pessoal, bem, quero a vossa ajuda. Tenho aqui três habilidades para gastar e as três que tiverem mais votos, ou mais comentários no caso, vai ganhar. Portanto, quem quiser carga perigosa, mete carga perigosa, quem quiser longa distância, carga de alto valor, carga frágil, entrega ao mesmo tempo e economia de combustível, pronto, vocês escolhem, é que quiserem. Já sabem, as três mais escritas nos comentários vão ser as que vão ganhar. Obrigado, saúde, beijinhos e abraços, sigam os jogos. Ora, viva aí pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês, pá. Esteja tudo a andar, deixa eu pôr aqui isto aqui como deve ser. Sim, vamos estar aqui a ver. Meu carrete. Exatamente. Espero que esteja tudo bem com vocês, pá. Eu acho que tenho um vídeo destes para carregar. Aqui do American Truck. Acho eu, já vou ver isso. Bem, viver, vamos aqui para mais uma gameplay aqui no Aerotrack. The Wrong American Track. É que é tudo a mesma coisa, não é? Pronto, simulação. Epá, isto se não, pá. Está longe. Ah, mais pertinho. Pode ser este. Ah, mais pertinho, né? Para não ser tão demorado. Está muito tempo. Aí vamos que vamos. Vamos que vamos. American Truck Simulator. Muito bom jogo também. É similar ao Euro Truck, mas diferentes caminhões. Mais difíceis de conduzir. Mais pesados. E tem outro. Ah, estou a ver. Tem outro. Deixa eu ver. Exatamente. Eu vou trabalhar. Oxe, dou só trabalhar de bicho. Viu o caminhão por fora que não vimos? Agora viram? Ah! Lindo! É lindo o caminhão! É um canoer! Lindo, lindo. Ah, o gajo ali mexe. Ah, este mexe. Ah, este mexe. Ah, está bem. Vou até aqui, este mexe. Fixo. Vamos lá que vamos. Vamos que vamos. Deixa eu ver ali, se não vais bater ali com os costelados que eu já sei. Tem que ter cuidado ali para não bater ali no. É, muito bem, muito bem. Estes caminhões são deixados conduzidos, não pensam o quê? Vamos! Vamos que vamos! Está ela, maquinoa. Opa, não, caça mais a pone foi isto. Num espaço tão pequenino tanga lá duas multas. Foste. Ai, espato este jogo é chato mal raio. Pone, isso não é pior que o Aerodruck. Pone que seca no espaço. Foste. Ai, espata para isto não. Foste. Ah, fico só com 700 só. Foste. Eu mada a retração das pernas, pá. Ah, chá.
A minha vida, cara. Ó. Pago mais multas do que recebo do trabalho. Pô. Está vermelho, está verde, está verde. Não, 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 embora, anda embora, anda embora, vai embora, vai embora, vamos embora, antes fico vermelho esta porra. Dei o like, pessoal. Não se esqueçam de dar o like aí no vídeo. Um likezinho, pá. Eu adoro o vosso like, pá. O vosso like é maravilha, pá. E a subscrição, subscrição então. Ai, Jesus. Eita, fica maluco. Muito obrigado a todos os inscritos que eu tenho, do coração. Vocês são os maiores. Vocês são os maiores, todos. Sem vocês aqui, não vale a pena estar aqui. Vocês é que fazem o canal. Não sou eu, é vocês é que fazem o canal. Não é? Se não fossem vocês, não vale a pena. Bora, bora, encostado, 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 mais encostado. Isso, isso, sim, isso, encostado. Isso, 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 isso. Isso. E parou. É buzinar. É buzinar normal. Qual é que gosta mais? Buzinar é fixe. Abaixar os braços do reboque, a deslocar. E já está. Excelente. Estão a ver, olha, ganhei 216 de dinheiro e gastei 700 e tal em multas. Pô, assim não, assim não. Assim não. Mais um. Não, não vou escolher, não vou escolher. É porque vocês é que vão escolher. Vamos seguir. Temos aqui três habilidades. Vocês é que vão escolher as habilidades, não é? Qual é que vocês querem? Pois eu vou postar no vídeo. E depois vocês é que escolhem, porque este canal é para vocês, não é? Já sabem. Beijinhos e abraços. Fui!